no estádio do Vale. Olha a bola para o Dátolo. Tentou o passe, errou o passe o Dátolo. Fábio Oliveira. O time do Esportivo com um jogador a menos ainda vai tentando pelo menos um golzinho aqui no estádio do Vale. Vai carregando pelo lado esquerdo. A bola chega até o Paulo Josué. Vai levando, ameaçou, bateu na rede. Frequenzstörung. Tentativa de avanço, melhor para o Fábio Oliveira. Cima, pedalou, agora não deu. Fábio Oliveira protegeu, venceu. Fabiano, autorizado, Forlan, bola na área, desfio de cabeça do Fábio Oliveira. Marca muito atrás com o Marco Esportivo. Cruzamento, afasta Fábio Oliveira. Gilião Fabrício preferiu um bico para frente e encontrou o Rafael Moura. Bota na frente, ele contra o Fábio Oliveira. Foi bem o Fábio Oliveira na cobertura. Agora pela esquerda, Zambi vai carregando, espera a passagem ali de Renato Medeiros. Atento, Fábio Oliveira faz o corte. Música.
o Renan, tabelinha dos dois. Proteção do Fábio Oliveira. Recebe autorização. Bola em curva na área, afasta Fábio Oliveira. Arriscada ali, invadiu a área Forlan, driblou, rolou de lado e aí perdeu tempo. Fábio Oliveira afasta. Observa e bate para frente. Renato Medeiros vai disputar a bola com Fábio Oliveira. De cabeça, melhor para o jogador do Sportivo. Ele não simulou uma falta ali na realidade. Wallace na disputa com Fábio Oliveira, melhor para o jogador. Dinheiro, tá sozinho contra a defesa do Sportivo, mas mesmo assim ele encara, foi pra cima, vai bater, arriscou, carimbou em cima do Fábio Oliveira.